Tenho aqui este liquidificador em uma jarra de vidro grossa e transparente, com formato quadrado nas bordas superiores. A tampa deste liquidificador era escura, nas cores marrom ou preta, muito simples e plana. A base era metálica e robusta e tinha um painel frontal avermelhado. O painel frontal avermelhado vinha com um seletor de velocidades numeradas de 0 a 3 e tinha um botão liga-desliga na frente, provavelmente entre os anos 50 e 70.